Viu mais alguma coisa naquele material que Bell e Woods pegaram da base? Tem algo sobre uma escavação nos Montes Urais. Yamantau. Nosso infiltrado dentro da KGB confirmou uma operação ativa. Yamantau. Achei que o Hudson e o Weaver tinham enterrado aquele lugar anos atrás. Sim. O Perseus quer recuperar o antigo mainframe. O Dragovich e o Steiner devem ter deixado coisa boa pra trás. Steiner. Manda Woods e eu. Você tá muito ligado a isso, Mason. A gente não pode dar mole. Besteira. Você sabe que não tem ninguém melhor pro trabalho. A decisão é minha. Eu quero o Mason e Woods nisso. Encontre o mainframe antes do Perseus. Vou falar com o infiltrado da KGB, o Belikov. Ele vai dar suporte logístico. Se duvidar, vai até querer pilotar o helicóptero. Se o Perseus quer algo em Yamantau, eu quero mais. O primeiro prédio fica perto daquele morro. Obrigado, Dimitri. A gente entra em contato quando achar o mainframe. Woods, você sabe o que a KGB faz com agentes duplos? Neto? Neto. Se vencerem nessa temporada, até vale enfrentar o pelotão de fuzilamento. Eu tenho só uma hora de combustível. Depois é melhor achar outra carona. Vamos indo, Mason. Vamos, Mason. Esse é o nosso infiltrado? Ia ser Tomb Raider. Cuidado, batedores na linha do morro. Vamos fazer isso na surdina, Mason. É, você é que manda bem na surdina. Você já devia saber como eu sou, Mason. Boa base. Boa, continua indo. Mas quem ajudou? Estava à espera que ele ajudasse. Você pega um, eu pego o outro. Boa, baixa. Merda, isso parece arriscado. Mas é bom o suficiente para os vermelhos? Melhor você ir na frente. Tá na hora de visitar o Wimba. Aquele é o prédio antigo da Satcom. Tá segurando por um fio. Eles têm atiradores. Não deixe eles te verem. Silêncio. Fica fora da vista. Ah, tem mais ali. Alvo batido. Alvos abatidos, vamos entrar.
Sempre deu a usar dessa arma. Porra. Olha para esse lugar. E tem que se fazer repetição. O que é mais chato? Acho que eles disseram que estão preparando o mainframe para a extração com um guindaste. Se a gente achar o guindaste, a gente acha o mainframe. Vamos procurar o guindaste. Espafores da engenharia soviética. Vamos! Vamos ver aqui em cima. Tem alguém aqui em cima. Pelos vistos não tem mais. Ok, avançamos. Aquele é o bunker. A gente está chegando perto da sala do mainframe. A gente vai cruzar com esse cabo. Aqueles vermelhos do heliporto vão ser um problema se a gente não pegar eles primeiro. Eu fui primeiro da última vez. Por que mudar agora? Minha arma. Perdi a merda da minha arma. Você vai primeiro, da próxima vez. Tô vendo um túnel aqui embaixo. Você vai ter que encontrar outro caminho pra entrar. Entendi. Wood. Ótimo. Woods. Aqui. Flecha de besta. Não percebi. Só com uma faca, será que me vou safar? Não há mesmo mais nada.
acho que não vai ser preciso a faca. Agora estou um bocado perdido. Estou aqui um bocado para o perdido. Vamos a ver se... Vamos ao que interessa, desculpem lá. Estou te ouvindo. Você deve estar perto. Estou a ouvir. Certo. Aposto que isso abre o armário das armas. O armário das armas será que é aqui? These two, welcome, bem-vindo. Por aqui. Com o tumulto que você fez, eu tô surpreso que a União Soviética inteira não tá atrás da gente. Você tem se ocupado. É pra isso que eu sou pago. Aqui, chefe. Mason, vai pra mira. Pressiona a escavação. Procura alguma coisa que levante o mainframe. Achou algum canteiro de obras? Se eu tô lendo esse mapa direito, vira uns graus para sua esquerda, mais para o norte. Se você me perguntasse, eu diria que eles estão aqui por algo a mais do que o mainframe. Steiner estava trabalhando em todo tipo de merda. Aquele negócio da Nova 6 era só a ponta do iceberg. Parece que eles estão fazendo as malas, se preparando para sair. Thank you.
linha. Você encontrou o mainframe? O mapa diz que o Guindast está perto da velha sala de computadores. Tem o Guindast lá no oeste da base. Prepara o gancho. Deve ser isso. Desculpa, o meu gancho? Desculpa, tá cortando. Eles têm um Guindast, a gente tem um helicóptero. Despосторонние! O que eu posso fazer agora? Eu acho que se fosse comigo não andava novamente na tirolesa.
lá, Mason! Mason, você está ali agora! O mainframe é grande, porque se for muito grande, não vai dar para levantar! Não! É tamanho normal! Mason, você ali agora! Ah lá, tu esquelo, hã? A bot Costello. Bem-vindo, welcome. Dimitri, leva a gente pra casa. Hudson. Terminamos de analisar o mainframe que o Mason e o Woods trouxeram de Yamantau. E? O Purcell estava procurando pelos agentes ocultos que o Dragovich usou em 68. Dá os nomes pra gente. Vamos colocar a equipe do Adler pra rastrear eles. O Purcell apagou eles. Que merda. Só tem um lugar onde você vai encontrar essas informações agora. O prédio Lubyanka. O quê? O quartel-general da KGB? Por que o Purcell só não pegou os nomes? Eu não sei. Talvez ele esteja operando sem autorização. Vou falar pro Adler. Mas a gente vai fazer isso do jeito certo. Ou é isso ou nada. Essa missão foi longa, foi... Mas foi uma missão até interessante. Ficamos com arma, ficamos sem arma, ficamos... Super interessante. Acabei de ouvir. O Belikov está de volta em Moscou. Vocês sabem do plano. Bel, você está comigo. Lazar, fica no aguardo para a extração. Você vai levar Bel para a KGB com você? Enlouqueceu? Vamos esperar pelo Mason e o Woods. Não preciso do Mason ou do Woods. Eu quero o Bel. Bel tem a habilidade que a você gente tá precisa. Você está se divertindo com isso? Vai arriscar a operação inteira sem necessidade? Não é desnecessário. É calculado. Só entenda que se isso não der certo, a gente não vai pegar os nomes.
Já era. Epa, falta de... Eu sei que você dá conta. O Hudson não confia em ninguém que ele não controla. Falta de confiança aqui na minha pessoa.